como eu não tenho tradução, o meu texto não tem tradução, eu vou só dar um breve aperçu en français du thème de ma conférence. Donc, je vais parler sur Heidegger et la phénoménologie, subtitre Le chemin et l'accès, et ce que je vais essayer de montrer, c'est la façon dont Heidegger a fait la réception et l'interprétation, l'assimilation personnelle, très personnelle, de la phénoménologie. Et la façon dont celle-ci, la phénoménologie, l'a accompagnée jusqu'au dernier texte, pendant toute sa carrière, comme la méthode ou la façon même de penser philosophiquement. Une méthode qu'il a interprétée d'une façon absolument personnelle, et c'est cette façon-là d'interpréter la phénoménologie que je vais essayer d'expliciter dans ma conférence, montrant d'un côté, et c'est la première partie, comment, quand Heidegger fait la rencontre de Husserl à Freiburg, il est déjà un philosophe mûr, avec sa propre problématique, une culture philosophique et une problématique personnelle absolument construite déjà et mûre. Néanmoins, il était très jeune, mais ça c'est quelque chose d'indiscutable aujourd'hui. Et c'est à partir de cette problématique qui est ontologique et qui vient de la scolastique et d'Aristote et du monde grec, donc qui vient d'une source complètement différente de la problématique épistémologique du concernement des questions de Husserl, que se fait la rencontre. Néanmoins, ce qui est intéressant, c'est que Heidegger va recevoir la phénoménologie comme une découverte d'une façon de faire de l'ontologie et de poser des questions en métaphysique qui n'est pas basée dans la construction, qui est essentiellement fondée dans une donation, dans une intuition, et qui a rapport toujours avec la question fondamentale de l'être et du sens de l'être. Cette façon de penser phénoménologique, je crois qu'elle a été très féconde d'un côté, ça je ne vais pas développer beaucoup cet aspect-là. La phénoménologie a été un instrument fécond du développement de la pensée de Heidegger d'un côté, mais d'un autre côté peut-être aussi un obstacle, parce que l'accès à la métaphysique a été impossible, et je pense à cause de cette façon exclusive, de cette fidélité absolue jusqu'à la fin de la pensée de Heidegger à la phénoménologie. C'est-à-dire que cette compréhension que l'être qui peut être pensé est un être qui doit apparaître à l'homme. C'est l'être, c'est le Feinstein. Même si c'est négativement, à partir de la non-manifestation, qu'en dernier lieu, on doit penser l'apparaître. Bon, alors, après cette introit, je vais commencer mon texte. A recepção da fenomenologia pelo jovem Heidegger fez-se a partir de uma perspectiva de interesses e problemas distintos daqueles que estiveram na sua gênese, na fenomenologia, e que eram da parte de Husserl de ordem fundamentalmente epistemológica e lógica. Com efeito, não é a crise da racionalidade ocidental
que o faz pensar, consequência de uma formalização crescente do saber científico e do seu gradual afastamento das fontes da intuição, mas sim a questão da historicidade, da formação e transformação epocal das concepções do mundo, Welton Schaub. A história do espírito, a filosofia e a cultura gregas, mas também a teologia e a mística, constitui o terreno privilegiado das suas investigações, a partir do qual Heidegger vai tentar elaborar na esteira de Dilthey uma teoria das concepções do mundo. Também para ele, com efeito, o tema da filosofia, onde se enraiza a investigação teorética e a própria fenomenologia, é o grande facto da vida histórica, também para ele, como para Dilthey. Eu acho que o Heidegger é um grande pupilo de Dilthey, primeiro Heidegger. É o grande facto da vida histórica, tal como ela se interpreta a si mesma num movimento de autoexpressão e de compreensão, e desse modo produz uma incipiente visão do mundo, uma Weltansicht, e da existência. E a tarefa da filosofia não consiste na elaboração de uma evidência em concreto, por exemplo, a partir do resultado das ciências, como muitos defendiam na altura numa perspectiva cientista e positivista, mas na explicitação transcendental daquelas determinações a priorias que não só pertencem à existência humana, mas também ao mundo em geral, e que, por isso, estão na base de qualquer mundividência. A filosofia interroga-se, sim, pelas condições de possibilidade de qualquer concepção do mundo, as quais não são lógicas, mas, como veremos, possibilidades tiradas da temporalização efetiva da existência humana. Muito embora perfilhando a concepção dilteiana da vida histórica e de hermenêutica, Heidegger distancia-se, contudo, do programa teórico do seu predecessor, atinente à fundação epistemológica das ciências do espírito, das Geisteswissenschaften. A sua preocupação é de teor distinto, ontológico e metafísico, o que o aproxima de um Kant ou de um Schelling. Trata-se para ele de clarificar o sentido do mundo e do ser, tal como esse sentido brota de cada vez do caráter de evento, de acontecimento, da vivência pessoal, ou seja, da existência na sua constitutiva processualidade e temporalidade, o que necessariamente passa por uma analítica ontológica da existência humana. Cumpre-lhe assim à filosofia investigar as estruturas responsáveis pela compreensão que o homem tem do seu ser e do ser em geral e que por isso presidem à elaboração do conceito de ser em geral próprio de qualquer ontologia. Em tal contexto problemático, pode bem compreender-se um impacto que a leitura das Logische Untersuchungen de Husserl não podia deixar de ter no jovem filósofo. Com efeito, com a noção de intencionalidade como estrutura dos atos da consciência, enquanto portadores de significação e de uma referência a objetos, não apenas no âmbito sensorial como no âmbito inteligível, relevava-se ali uma peculiar dimensão da experiência, até então descurada ou insuficientemente explorada na investigação fisiológica, que não sendo nem do foro da psicologia, nem do da lógica, não podendo ser nem naturalizada, nem formalizada, não deixava de ter a maior relevância para o entendimento do modo específico como a consciência humana forma originalmente o seu acesso à realidade e, por conseguinte, elabora o sentido do ser. A sexta investigação lógica, em particular, com a sua noção de intuição categorial, mostrava contra o kantismo que o categorial, em especial a noção de essência ou de substância, porque a coisa é dita no que e como é, não que faz uma forma lógica deduzida do quadro dos juízos, como pensara Kant,
mas um fenómeno dado à intuição num conhecimento adequado, exatamente como pensara Aristóteles. O conceito de ser centro das preocupações de Heidegger desde jovem ganhava assim um conteúdo distinto daquele meramente formal da cópula do juízo que lhe era habitualmente atribuído na tradição, convidando por isso a uma ulterior clarificação do seu sentido. Ora, a fenomenologia não era, pelo menos no entendimento inicial do seu fundador, Husserl, o título de um conteúdo doutrinal ou mesmo de uma ciência, por exemplo, a ciência dos fenómenos. Era, sim, a designação de um método, de um modo científico de apreender os objetos em questão, a saber, segundo uma mostração e legitimação direta dos mesmos, a partir das próprias coisas, o que Heidegger, discípulo de Husserl, se sentia livre de ajustar tal modo de procedimento metódico aos seus próprios interesses e problemas. Assim, ainda sob o influxo de Dilthey, vai interpretar a fenomenologia num primeiro momento como uma ciência originária da vida histórica, a vida na acessão do Dilthey. Uma ciência originária da vida que estuda a emergência do sentido através das conexões de vivência do eu histórico mundano. Ela, a vida, não se dá a ver, como pretendia Husserl, como um dado objetivável numa intuição, dá-se, todavia, a compreender, tal como no decorrer do seu viver, ela a si mesma se entende e interpreta, como um dado incomponível de vivências, um agir já estruturado significativamente, que maximamente se ilumina no instante da decisão. Portanto, esta auto-interpretação da vida histórica, como o lugar do desenvolvimento genuíno do sentido e da interpretação do mundo, é algo que o Heidegger tira do Dilthey. Daqui não inova em nada. A partir de 1923, isto tudo muito antes de ser o tempo, com o curso Ontologia Hermenêutica da Facticidade, um curso fundamental, Heidegger passa a referir a vida fáctica, fáctica, faktische Leben, pelo termo de serem, Dasein. E é a partir daqui, de 1923, que ele, ao longo de 4 anos, vai construir ou elaborar, preparar o Ser e Tempo, construindo uma terminologia própria e adaptando tudo o que recebeu, quer de Husserl, quer de Dilthey, à problemática ontológica aristotélica, no fundo, que recebera na tradição. Portanto, a partir deste curso, ele passa a designar a vida fáctica com o termo de Dasein, que eu traduzo linearmente ser aí, mas que muitos dizem que é incorreto, deve ser o ser o aí, a fim de relevar essa pura expressão de ser, isto é que é importante, que a existência humana consigna no seu estar sendo, aqui e agora, isto é que é, não dilatória, isto é que é realmente genuinamente agregado. É esta reinterpretação da vida histórica a partir de uma ontologia da existência onde o homem é o lugar ontico, o aí, o lugar do ser como possibilidade, a emergência do ser como possibilidade, o aparecer do ser. E, portanto, aqui a vida humana não tem apenas uma dimensão cultural, histórica, de intérprete da realidade, mas é num sentido muito mais profundo e amplo que será o tema fundamental do pensamento Heidegger até ao fim, o homem, o Dasein, é o aí, o lugar do ser, do dizer-se do ser, da consumação, na verdade, do ser. Portanto, o homem não é nada de antropológico, é algo absolutamente metafísico, no sentido mais nobre da palavra. Portanto, o termo Dasein, para relevar essa pura expressão de ser, esse Dasein, que ele vai interpretar como possibilidade,
que a existência humana consiga, no seu estar sendo aqui e agora, numa situação determinada, retirando assim toda a conotação naturalista ou antropológica que ela podia ainda colher a vida humana, quer do Diltai, quer, enfim, das ciências humanas, e segundo as quais costuma ser abordada. E é neste contexto, portanto, isto para mim é muito importante, é o Dasein. Heidegger procura absolutamente separar este Dasein de toda a interpretação naturalista ou antropológica. O homem não é um ente intermundano. E é neste sentido que o lema da fenomenologia, o lema husserliano, zu den Sachen selbst, em direção às coisas mesmas, pelo qual Husserl exprimia a exigência de um regresso às fontes intuitivas do saber, é assumido por Heidegger não tanto como um requisito de comprovação intuitiva dos enunciados, substituindo explicações e teorias pela descrição analítica das coisas tal como elas se mostram a si mesmas na experiência originária, mas, sobretudo, uma prescrição para a recondução do olhar fenomenológico do ente visado para o ser. Ser este que não se mostra, mas que está já sempre subentendido como o fundamento e o sentido daquilo que se mostra e é intuído. Portanto, é aqui que começa já a interpretação absolutamente heterodoxa e, ao mesmo tempo, original, que ele faz da fenomenologia como método e, em primeiro lugar, deste lema das investigações lógicas em direção às coisas mesmas. As coisas mesmas são o ser do ente. Portanto, na acepção grega, há que desviar o olhar dos fenómenos empíricos, do que aparece, para esse inaparente que está na base de todo o aparecer, e que o Aristóteles referia como a usia, como a essência, não é? Essa forma que trabalha e que permanece ao longo dos apareceres das substâncias sensíveis, e que para Heidegger vai ser para lá das essências mais profundas do ser. Portanto, aqui a fenomenologia aparece como um caminho em direção ao pensar que, num certo sentido, isto já é a minha interpretação, é um pensar metafísico, porque muito claramente, como eu diz no parágrafo 7, ser o tempo, é um caminho do que aparece para o inaparente. E o último Heidegger vai dizer que a fenomenologia é um pensar do inaparente, a fenomenologia do que não aparece, mas que é o sentido e o fundamento, o motor do que aparece. Isto é, do que está à presença. A fenomenologia, assim entendida por Heidegger, não como a condição de uma ontologia universal, como pretendia Husserl, mas como sendo ela própria já ontologia, no esforço que faz para retirar do esquecimento o ser, para ir, para aceder justamente a essa visão do que não aparece, mas que está no fundamento e que dá sentido a tudo o que aparece. Portanto, fenómeno por antonomásia, por excelência, pois subjaz a toda a aparição, o ser é tente a recobrir-se e a velar-se em virtude da estrutura temporal do aparecer. Justamente, isso é já a ideia deste curso de 1923, a fenomenologia é necessária porque aquilo, a coisa mesma, não aparece, vela-se. E é justamente porque a coisa mesma de que depende tudo o que aparece, o sentido de tudo o que aparece, é por ela se velar que a fenomenologia é necessária como método, como caminho, como forma de arrancar o véu às coisas e de chegar, de algum modo, ao em si, ao ser mesmo. E este velar-se do fenómeno de excelência, que é que vai ser o ser, esta tendência a recobrir-se,
de que a queda, ou a tendência para o decaimento do design humano é apenas uma expressão, tem a ver com a temporalidade do ser. É porque o ser, para Heidegger, é essencialmente uma estrutura temporal, é temporalidade. E o tempo comporta em si, justamente, esta profunda dimensão do retiro, da ausência, do encobrimento, da negatividade. E isso é fundamental na interpretação do ser e do seu volamento como fenómeno. Portanto, o ser tende a recobrir-se, a volar-se, em virtude da estrutura temporal do aparecer e da tendência da existência, na sua ocupação com os entes, para se deixar arrebatar por eles. Mas este ser pode ser recuperado e aclarado, uma vez desmontados pela crítica, os seus encobrimentos essenciais e efetuada a expressa tematização da vida fáctica. Basta para isso, pensa Heidegger, seguir a máxima da fenomenologia, o direito à questão, compreender o ente sem o reduzir a uma mera efetividade, seguir os complexos de sentido para que o ente reenvia no comportamento prático do homem, o mundo da ocupação, o mundo público, o mundo próprio, libertar outras possibilidades de ver e de interpretar, de ser no mundo e de se realizar como serinho, para lá do âmbito fechado da teorese. Portanto, esta investigação do sentido do ser, ou do sentido daquilo que aparece, doente, e que só pode ser o ser, é uma investigação que se move muito para lá do âmbito fechado da mera teorização e que vai ao campo, desce ao campo, essencialmente, da cotidianeidade e da relação primária do homem com o mundo e que é de caráter prático, da desordem, da ocupação, do lidar com. O ser, porém, pensa Heidegger, foi infiel ao lema do primado dado ao fenómeno quando, na sua obra Ideias, substitui este primado do fenómeno pelo princípio da evidência, do cógito, convertendo-se assim ao ideário moderno e cartesiano de uma racionalidade autofundada. O seu conceito serviano de verdade como adequação entre o visado e o dado à intuição, procurando fazer corresponder às significações do discurso as significações fenomenológicas, incorre na suposição platónica de uma idética dos fenómenos transparente à linguagem, reconduzível à distinção lógica entre o género e a espécie. Ignora assim que possa haver um hiato entre a logicidade concreta da existência na sua fenomenalidade e a formalidade das línguas, sempre cedidas no articulado que fazem do sentido da manifestação por outras possibilidades de apresentação dos fenómenos. O fundador da fenomenologia teria pensado assim o constituinte à imagem do constituído, não fugindo, assim, à linhagem metafísica dos que mais procuram a legitimação transcendental da racionalidade do que a sua efetiva problematização. Portanto, posição crítica do Heidegger em relação às ideias, ao mesmo tempo que fazia junto de Husserl o aprendizado, já agora não como pupilo, mas como assistente, o aprendizado da visão fenomenológica e de um uso crítico e parcimonioso dos conhecimentos filosóficos, Heidegger descobria, pelo seu contacto com Aristóteles e a filosofia grega, que o mais significativo da fenomenologia, a saber, mostrar-se o fenómeno em e por si mesmo, tinha sido pensado mais originalmente pelos antigos, não como um objeto vivido pelas artes da consciência, mas como aliaseia, isto é, como desvelamento enigmático do ser no seu mostrar-se
na sua vinda à presença. Para Heidegger, então, o ser descobriu com a noção de intencionalidade e com o seu sentido alargado de a priori idético e categorial, o solo originário de qualquer coisa que os gregos, a filosofia grega, habitava e vivia e tematizava, a saber que ser, einai, significa Feinstein, aparecer. Portanto, o Heidegger teria redescoberto, Husserl teria redescoberto para Heidegger esta intuição fundamental da cultura grega e da filosofia grega, ser significa aparecer. E este é o ponto de partida e da ancoragem de toda a reflexão heideggeriana, o traço fenomenológico do seu pensamento, que ele jamais abandonaria. A fenomenologia, mesmo quando não expressamente assumida pelo nosso pensador como um procedimento metódico, significará sempre para ele a possibilidade que é dada ao pensamento e que se modifica sempre e adapta em cada estação do seu itinerário questionante de corresponder à primeira e última questão, que é para Heidegger a pergunta relativa ao ser como tal, ao sentido da sua manifestidade, da sua vinda à presença. Ela, a fenomenologia, interroga-se de onde é que se determina a essência do ser? Qual a sua relação com o tempo? Pensado não como entidade, não como sucessão indeterminada de momentos ou de agoras, na perspectiva do ser já interpretado metafisicamente como presença, mas de um tempo pensado como abertura estática ao futuro, ao passado e ao presente. Não será perguntar-se ao Heidegger o tempo, o horizonte da compreensão do ser e o seu sentido profundo, o horizonte que a metafísica não tinha como alcançar em virtude da sua omissão de uma analítica da existência? Portanto, esta é uma ideia que o Heidegger terá toda a sua vida, é que há uma falha básica no pensamento ocidental. É a falha de não ter compreendido desde logo os gregos que, de facto, o lugar do humano é absolutamente à parte. O homem foi sempre interpretado como um ente, como uma substância. Isto é, de uma forma naturalista. E esta falha, este não ver, este não ter alcançado a especificidade da existência enquanto lugar de inclusão do ser e de autoconsciência do ser é a falha fundamental por onde cai por base todo o destino da metafísica ocidental, da antropologia, do lugar do homem no mundo, da interpretação de Deus, da teologia, tudo falha por aqui. Porque o homem é sempre pensado a partir da vorhanden, da objetividade. O homem e tudo que vem, advém com o homem, tudo que é espiritual, etc. E é exatamente esta falha fundamental da ontologia e que radica nos gregos que o Heidegger acha que o Husserl não viu. Não viu, mesmo quando julgou ter visto e corrigido essa falha, recorrendo a Descartes. O que ele fez foi recorrer, na interpretação do Heidegger, a uma ontologia da subjetividade, isto é, a cair, o que ele fez, foi cair nas posições do idealismo alemão e do idealismo moderno, contemporâneo. Porquê? Porque, no fundo, se baseiam todas elas na interpretação da substância como sujeito, para resumir hegelianamente a crítica do Heidegger, à última, ou ao Husserl das ideias e à sua tentativa de superação do preconceito naturalista que diz respeito à especificidade das coisas do espírito. Isso para Heidegger é insuficiente e ele considera que a sua filosofia do Dasein e da existência é, de facto, uma categoria ontológica radicalmente nova e justamente porque traz consigo uma noção do tempo que não é física.
uma interpretação de temporalidade que não é física, que só aparece ao nível do humano e que é fundamental para se compreender a importância do tempo na estruturação do ser e para impedir que este ser seja interpretado metafisicamente como presença, como atualidade. Estas são as questões que, para Heidegger, a fenomenologia deveria desenvolver, isso num primeiro momento do seu itinerário pensante, e a que ele vai tentar responder. Como método da ontologia, e ela é assim formulada em Ser e Tempo, a fenomenologia permite, para Heidegger, aceder ao ser, elaborar as suas estruturas numa interpretação conceptual. Cumpre-lhe para isso, à fenomenologia, aclarar a significação fundamental da existência humana a partir do levantamento dos seus modos de ser fundamentais, aqueles que contribuem para a compreensão do ser e que são de molde e que podem dar à ontologia o fundamento ontico indispensável para a plena elucidação da sua problemática. Isto porque a ontologia, sendo uma ciência geral, do ser doente em geral, tem para ele, neste primeiro período, um fundamento óntico no Dasein humano, portanto, na analítica existencial. E necessariamente tem de o ter, porque o ser é um problema do homem e o que a ontologia pretende fazer de Heidegger não pode ser mais do que uma interpretação humana do próprio epocal, histórica, linguística, etc., do próprio ser. Mas como a temporalidade em que aquela existência humana consiste, mesmo que descoberta e tematizada pelo filósofo, tende de por si, pela sua estrutura, a recobrir-se e a velar-se, a visão fenomenológica tem sempre de apoiar-se numa expressa interpretação, uma expressa auslegung. E esta é outra tese fundamental do Heidegger, que o desvia da esteira ortodoxa e tradicional da fenomenologia do Husserl. É que a fenomenologia por si não basta. Ela tem de ser apoiada justamente numa expressa interpretação. É daqui que vem o enxerto hermenêutico que o Heidegger realiza sobre a fenomenologia. A expressão é, penso eu, do Ricoeur. Portanto, a fenomenologia hermenêutica nasce daqui, desta enclave, desta enxerto que o Heidegger pratica em Sein und Zeit sobre a fenomenologia do Husserl. A intuição não basta, ela tem que ser construída. Esta interpretação, esta hermenêutica, é verdadeiramente uma dimensão construtiva do pensar filosófico, tematizadora, onde eu penso, isto é meu, que o Heidegger vai colocar muito da sua herança kantiana e neo-kantiana, porque o Heidegger, afinal, tinha sido discípulo do Rickert e muito próximo, portanto, do neo-kantismo e das problemáticas do kantismo. E mesmo quando ele, proveniente da escolástica e das problemáticas metafísicas do realismo escolástico, na tese sobre Bruno Escoto, ele mostra aí a necessidade absoluta de um diálogo com o pensamento moderno, à maneira do que faz o Jacques Maritain, antes dele, o do Plano de Parte da Metafísica, Maréchal, ou um Blondel. Portanto, é absolutamente necessário que a escolástica, que a metafísica tradicional, assuma o lugar crítico e, sobretudo, construtor, o papel ativo do sujeito na interpretação, na recepção da realidade. É a grande falhança do pensamento escolástico, designadamente do tomista, ainda não ter feito esta atualização do pensamento moderno, da importância que a linguagem, a compreensão, a imaginação, o conceito têm no acesso à realidade. E isso, para Heidegger, isto é a minha interpretação, é isso que ele vai chamar de hermenêutica. É a dimensão construtiva e que tem muito a ver com a imaginação, com o esquematismo da imaginação e com a dimensão semântica desse esquematismo em Heidegger,
e linguística, e onde eu penso que ele é profundamente original. E o papel que ele vai dar ao pensamento criador, ao pensamento, à construção semântica do sentido, desde logo que ele, tal como ela se elabora nas línguas, na poesia, na linguagem originária, enquanto elas são o lugar originário da mundividência, isto é, da interpretação da realidade. E que são fundamentais para o que vai chegar a comunidade política, a identidade de um povo, a tradição histórica. Tudo isso tem enraízes nesta compreensão muito profunda da importância de um. É que o pensar é um ver, é uma visão fenomenológica, é uma intuição sensível, intelectual, que tem, que é construída, que é. A intuição só se torna fecunda pela interpretação, pela ausilia. E é aqui que vem a complementariedade, como ele interpreta, entre o fenómeno e o logos, já no pensamento dele. É que o ser, enquanto o que está no fundamento do aparecer e da dinâmica do aparecer, é recebido pelo homem, pelo legame, pelo logos. E o logos é aquilo que deixa ou não deixa aparecer o ser, é aquilo que diz o ser, é aquilo que desenvolve os modos do dizer do ser. E o mal da ontologia foi, desde Aristóteles, se ter exageradamente fixado no logos, a possanticidade do logos, no logos predicativo e categorial. Esse não é o lugar genuíno, outra clivagem fundamental para o Husserl, da interpretação da realidade. O acesso cognitivo, estava-se a falar disso, ao objeto, a transcendência da imanência em direção à realidade, não é originariamente feita através da teoria e da predicação, mas sim daquilo a que ele chamará o enquanto que hermenêutico, isto é, a estrutura hermenêutica da interpretação. Portanto, a estrutura predicativa, onde assentam as categorias e, desde logo, a primeira das categorias, que fazia a analogia das outras e, portanto, era a base da ontologia ou da interpretação ontológica da realidade em Aristóteles e na Escolástica, a predicação não é o lugar originário em que o ser se dá ao homem a entender e a significar-se. Mas é assim a estrutura hermenêutica da interpretação, e isto é a clave mesma do modo como Heidegger desenvolve o que é o compreender em Seinem Zeit. E eu penso que é absolutamente um passo gigante em relação à teoria do conhecimento tradicional e à correlação sujeito-objeto, em que me parece que a fenomenologia clássica incorre. É que justamente é uma estrutura holística. Vamos agora, este é um ser no mundo, e que é anterior, portanto, à bipolaridade noético-noemática. O logos da fenomenologia do ser aí tem, por isso, para Heidegger, um caráter hermenêutico. A descrição a que procede consiste numa explicitação, Auslegung, e não na reflexão da consciência sobre os seus atos, como pretendia Husserl. Explicitativa e não reflexiva, a fenomenologia do Heidegger ganha, assim, a feição do objeto a que se refere, ou seja, ela processa-se no seio do existir, sem precisar de o suspender, este existir, pela redução para o objetivar. Ora, foi esta mesma redução, para Heidegger, em Husserl, que anulando a singularidade dos atos da consciência, ou seja, o seu sentido existencial e temporal, em prol do seu constitutivo eidético essencial, impediu Husserl de perguntar pelo ser do intencional. Ao rejeitar esta pergunta pelo ser intencional e da consciência intencional, não, ao rejeitar a epoché, perdão, Heidegger pôde dar à fenomenologia um sentido existencial, pôde fazê-la consistir, enquanto interpretação, nessa informação que o ser aí se dá a si mesmo acerca do seu próprio ser, do seu sentido e estruturas fundamentais.
O pôr da fonologia não é, assim como a enúncia, um constituir estratificado de objetividades intencionais entrelaçadas com unidades sintéticas de multiplicidades de consciência. O pôr da fonologia é um dar a ver que apenas explicita o que já lá está pressuposto como situação hermenêutica. Não se trata de uma simples descrição analítica dos atos da consciência e dos seus objetos, nem de uma ideação, mas de uma construção conjectural que tem de ser legitimada pelo regresso ao ontem. Por isso, todo o enunciado fenomenológico tem de poder corroborar-se no solo da experiência o bem fundado das suas afirmações, assegurar-se o que foi pré-compreendido e projetado por antecipação, que isso foi arrancado dos próprios fenómenos. A investigação move-se assim, para Heidegger, num sentido circular, o famoso círculo hermenêutico. Limita-se a explicitar, a desenvolver e a confirmar o que já está pressuposto e implicado no seu tema, a saber, essas estruturas existenciais do encontrar-se, do compreender-se e do discurso, porque se forma o horizonte estático da abertura do sentido. Também ela, como compreender o objetivo, a fonologia, não foge ao condicionamento por uma situação hermenêutica, isto é, por um horizonte que circunscreve as possibilidades do seu descobrir e entender de algo. Heidegger refere-se aos três prévios da interpretação, o prever do ponto de vista ou da direção assumida pela interpretação e que deve ser tirado das próprias coisas, o pré-ter do contexto de sentido ou do mundo da tradição em que se está e o pré-conceber da significação que vem consignada na linguagem em que a interpretação se expressa. A ideia fundamental da fenomenologia hermenêutica do Heidegger é, assim, a de que nunca encontramos algo através de um confronto direto, mas sempre através de uma antecipação do sentido do aparecer disso que aparece. É esta antecipação que é a dimensão construtiva da fenomenologia. A correlação intencional ao ente pressupõe e é já sempre conduzida por uma compreensão a priori, embora não temática, do ser desse ente. Considerar, portanto, com Husserl a percepção como um nível fundante do conhecimento, mesmo que acompanhado de uma consciência potencial de horizonte, é situar-se num plano abstrato e teorético, a ignorar a vida fáctica e histórica na finitude do seu compreender, o qual se faz sempre a partir de pressupostos que condicionam já sempre o descobrir e o acesso à aula. Na intuição categorial, ponto escaldante do pensamento de Husserl, este teria aflorado para Heidegger a questão do ser, ou seja, o problema da transcendência da compreensão, mas não a desenvolveu. O ser dado pela intuição categorial não é interrogado por Husserl quanto ao seu sentido. Em vez disso, Husserl interpretou a prioridade do ser do ponto de vista categorial como objetividade e o ser percebido como um ser-objeto posto por uma subjetividade. Falhou assim, no entender de Heidegger, o ser no mundo. Essa estrutura de transcendência que subjaz à intencionalidade e a acompanha e através da qual o ser aí, pela temporalização da temporalidade estática, abre um horizonte original do futuro, do passado e do presente para o aparecer do ente na multiplicidade dos seus modos. Assim, se a significação formal de fenómeno é, para Heidegger, a daquilo que se mostra em e a partir de si mesmo, uma aparição que já sempre é, que não remete senão para si própria, antes de toda a distinção entre a ilusão e a realidade, a aparência e o ente, e se o fenómeno desformalizado da fenomenologia para que remete todo o aparecer é o ser, então o ser implica já de si a sua doação intrínseca e imanente a uma consciência, ou seja, ele implica o horizonte estático da temporalidade própria do Dasein existente. O que significa que, para Heidegger, só há ser, verdade e aparição se houver compreensão do ser, isto é, se o ser aí existir, mas também que o ser só é acessível a partir do ente, embora dele seja distinto.
Portanto, a correlação fenomenológica do design e do ser tem a sua correspondência muito forte em Heidegger. E também a ideia fenomenológica de que só há acesso ao ser através da relação do ente. Portanto, é aqui que o Heidegger não é um metafísico, é um fenomenólogo, embora os seus temas sejam metafísicos, em absoluto. A ontologia tem, por isso, para Heidegger, necessariamente um fundamento ontico, mesmo se esta é apenas uma estação provisória do seu questionário, do de Heidegger. O ser aí que ela começa por indagar, isto é ainda o Heidegger antes da guerra, é um sein können, um poder ser, um ser em prol de si mesmo, uma última instância referida a si própria, que circunscreve o horizonte de compreensão ontológica do ser da realidade em geral. O circunscreve, o delimita, o interpreta, o homem, o intérprete da realidade, lançado num mundo que tem de assumir em próprio, sem modelo a que conformar sua essência a realizar, o Dasein é chamado a responder por si e pelo mundo, o que dá, e é aquele que dá a existência, a sua singularidade e eticidade. Não, perdão, isto está mal lido, é este ser chamado a responder por si e pelo mundo que dá ao Dasein humano, à vida humana, a sua especificidade e o seu ethos, isto é, a sua dimensão de responsabilidade e de moralidade, se quiser, na instância. E o Dasein pode fazê-lo porque ele se caracteriza por uma notável abertura e Erschlossenheit ao ser, uma presença a si que é, ao mesmo tempo, uma compreensão do ser dos outros dentro. A vida humana aparece então para Heidegger como uma lista, uma clareira para o aparecer das coisas, para a sua presença e ausência, um lugar para a interpretação da realidade. Uma abertura, ela tem como contrapartida o fecho mais originário que ela e de onde ela decorre, da morte. Pelo que o existir é um dom que esta última, a morte, nos faz e à qual a vida regressa como ao seu abrigo. Pensar o ser como ser é pensá-lo como tempo estático, fora do horizonte da metafísica. Mas o tempo que dá o ser, que dá a presença, revela-se como um fenómeno inaparente, velado, que não se deixa antecipar nem construir, que toma de cada vez a iniciativa da sua própria revelação do que e do como do seu aparecer. Isto é já o Heidegger depois de Zeit. O Heidegger da história do ser e depois o Heidegger final da topologia do ser. Pelo que, com a viragem, com a guerra da problemática heideggeriana do ser e do tempo para o ponto de vista do tempo e do ser, o pensamento heideggeriano abandona toda a pretensão teorética e construtiva. O conceito de ontologia é problematizado por ele enquanto servindo ou sendo devedor de uma ideia de filosofia como ciência, como saber absoluto. E Heidegger abdica dessa teorese e substitui essa concepção de filosofia pela concepção de um pensar ontohistorial e topológico. E, por conseguinte, o seu entendimento da fenomenologia como método explicitativo que visa a autoclarificação radical da existência, vai ele próprio transformar-se e dar lugar à ideia mais versátil e plural de caminho. Portanto, a fenomenologia deixa de aparecer como um método de uma ciência, a ontologia, para aparecer como um caminho do pensar. Ora, um caminho que se traça de uma forma plural, que se ensaia, que desbrava sondas novas de pensar e de aceder ao ser. Caminho que procede por tentativa e erro, que se modifica no momento próprio, que abre sulcos no campo já aberto do mundo e das línguas em que o ser originalmente se dá e significa e interpreta. Caminho que intenta interpretar este ser num dizer tautológico que não concebe nem enuncia, mas retoma e reitera, proferindo a partir do mesmo e nele a sempre idêntica e de cada vez singular
presentificação do presente. A fenomenologia determina-se, então, como o acesso que conduz diante de instâncias privilegiadas da manifestação, como um caminho que deixa o ser, o ente aparecer no seu ser, que faz a experiência do aparecer. Então, o olhar vê, mas não determina. Nomeia a coisa no seu ser como um puro fenómeno, mas nada estatuia acerca dela, limitando-se a acolhê-la na unidade múltipla da sua vinda à presença, no presente. De modo que a fenomenologia, pensada a partir da essência da fenomenalidade do próprio ser e como o seu aprofundamento, não vai ser como em Husserl uma teoria da constituição do objeto, mas uma indagação e um aprofundamento da gênese do fenómeno. Ela é para Heidegger a possibilidade que é dada ao pensar de aceder à fonte da fenomenalidade, esse fundo sempre aberto do mundo e abissal, de onde procede cada vez a correlação à leitológica do ser e do pensar. Nesse sentido, poderíamos dizer que Heidegger foi o precursor, não apenas da fenomenologia francesa dos anos 50, como de muita da fenomenologia contemporânea. Michel Henry, Maldinet, Marc Richir, Marion, entre outros. A especificidade de Heidegger está, porém, em nosso entender, em nunca ter admitido ou pensado uma continuidade, como uma continuidade, a passagem da cultura, da natureza à cultura. Para Heidegger, entre o vivente como pulsão e a existência como ecstase, como abertura, como compreensão de presença, que torna possível todo o encontro, todo o estar junto de, Heidegger nunca hesitou. A fratura é total, a descontinuidade radical. Não há assim entrelaçamento para Heidegger, ou que haja possível, entre o sensível e a consciência sentente. O evento do aparecer implica uma iniciativa do próprio ser. Implica uma forma distinta de temporalização do tempo, única do humano, que é também esta forma de temporalização do tempo, uma instituição simbólica de sentido e uma ocorrência de humanidade histórica. Neste sentido, que não nos parece despreciante, Heidegger é para nós, talvez, um dos últimos filósofos do espírito. Obrigada. Fica aberto. Eu, pela minha parte, devo dizer que é uma exposição, na sua brevidade, que consegue chegar ao sentido essencial daquilo que é o pensamento de Heidegger e que me parece realmente disposto. Perguntas? Sim. Ok. Não sei se a questão alto, por favor. Não sei se a questão é muito pertinente ou não, mas foi uma dúvida com que fiquei. Disse ao longo do discurso que disse uma vez que o tempo que era considerado não era um tempo físico. Não era um tempo físico. Se não é um tempo físico, como é que é? Não sei se isto A questão da temporalidade em Heidegger é complexa. Não é nova nenhuma. A filosofia, desde Aristóteles, desde Platão, pensou o tempo a partir da física, da problemática do movimento. E a física experimental, a física matemática, a física experimental vai fazer a mesma coisa. E a originalidade da problemática do tempo, desde logo do tempo biológico, do tempo das ciências da vida e da história, atravessa todo o século XVIII e XIX em várias ciências e depois nas ciências humanas. Isso reflete-se
da problemática dos filósofos. Desde logo em Kant, Herder, todo o idealismo alemão. Hegel é um primeiro grande pensador da temporalidade do espírito, enquanto distinta da temporalidade da natureza. E depois o Bergson é um pensador que influencia profundamente nas suas reflexões sobre crítica à temporalidade da física enquanto transposta para as ciências biológicas ou para as ciências da consciência. Tudo isso vai ter imensa ressonância no Husserl. E o Husserl é decisivo, penso eu, nas análises que faz da consciência para a demarcação da intratemporalidade dos objetos físicos e da temporalidade do fluxo da consciência. E, portanto, o Heidegger tem uma larga esteira de antecessores, antes dele, que vinham relevando esta dimensão fundamental e estratégica de demarcação do complexo, da complexidade, vida e história em relação ao âmbito da pura física. E que, aliás, hoje a física fundamental não consegue ir mais longe porque tem um conceito de temporalidade muito espacializado, muito matematizado, que provavelmente a impede de, enfim, de se reformular. Portanto, o tempo físico é algo, é um tempo espacializado e matematizado. E o que o Heidegger procura fazer é, toda a vida, é a elaboração de um conceito de temporalidade novo. Desde logo uma temporalidade humana e depois uma temporalidade ontológica. Sobre isso eu disse algumas coisas, mas era uma outra conferência. Mais ninguém? Eu sinto-me tentada, não? Acho que fizeste uma excelente exposição, no fundo, daquilo que é o caminho de Heidegger, completamente de acordo com o título. Fiquei um pouco com interesse de ver mais desenvolvida esta parte final, que era a tua posição particular. Realmente já estamos demasiado em cima para poder desenvolver exatamente essa perspectiva, mas pareceu-me interessante porque é justamente a tua posição acerca de qual é o papel da fenomenologia na própria ontologia do Heidegger. Não? Portanto, é também uma contribuição especialmente pessoal. Outro aspecto que foi mais no princípio e depois não retomaste exatamente, houve um momento em que falaste do ser, pareceu-me, como o ser em si, não? O ser como o em si. Isso, enfim, não é bem. Pois, não é bem. Portanto, isso depende depois da contextualização e não creio que tenha retomado a expressão. Não, sequer. Foi só no princípio, foi mais seguido. Foi mais a expressão do início. A questão da fenomenologia. Posso? Também. Só para. Eu volto com toda a atenção que pedi à tua exposição. Agora, há uma coisa que eu, para mim, não vejo esclarecida, não é por deficiência tua, mas provavelmente porque eu não conheço o curso todo para isto. Sobre o uso, sobre as ideias. Essa minha interpretação, eu posso formulá-la numa frase. Há algum argumento de Heidegger que nos tente convencer de que a questão fundamental da filosofia é a questão do logo sobre o sentido do ser? Ele parece que sistematicamente mostra porque é que Russell não pôde pensar nessa questão. Mas eu ponho o problema ao contrário. E por que razão é que essa questão deve ser pensada? E entronizada como a questão fundamental da filosofia. Nomeadamente, se olharmos para trás, esquecendo um pouco o revisionismo heideggeriano,
Os filósofos nunca andavam em torno do ser. Tal era tudo. Era geómetra, Pitágoras era matemático, Parmênides falou sobre aquilo que é. E se não fosse o livro de Gama de Aristóteles, essa questão não estaria nem sequer tematicamente presente em Filosofia Antiga. Mas o meu problema é uma questão de reinterpretação histórica. É por que razão é que. Não é que use, porque não é porque razão que noção não põe a questão versa sobre o sentido do ser. É porque razão ele devia tê-la posto, ou necessariamente tinha de acordo. Isso é que parece ser um problema fundamental num diálogo entre as duas tradições. Isto não entendeu? Portanto, é uma pergunta ao Heidegger, feita a ti, porque não está presente. Eu vou remeter para um texto que me parece fundamental, que é o texto da conferência O que é a Metafísica, de 1929, em que o Heidegger se dirige à comunidade científica da Universidade de Freiburg, numa lição de inauguração da cátedra que eu ia regir, e onde ele justamente coloca a questão da diferença entre as ciências e a filosofia, da especificidade da filosofia interpretada como metafísica. E o Heidegger começa justamente por dizer, pois as ciências tratam dos entes, das coisas que são. E cada ciência tem um domínio temático próprio dessas coisas que são, da realidade, e uma metodologia própria de aceder a essas coisas. Então, o que é que resta para a filosofia e o que é que a filosofia trata? Será que a filosofia se limita a fazer uma síntese do conhecimento científico, ou uma reflexão dos métodos, dos conceitos do conhecimento científico, ou pelo contrário, esta, ou, pelo contrário, a filosofia tem uma problemática própria. Isto é o introito da conferência. E o Heidegger depois comenta, as ciências tratam do ente e de mais nada. É esta a frase que ele escreveu. E depois pergunta, e este nada? O que é deste nada? E qual é o sentido deste nada? Sentido tem este nada? E depois ele diz que a filosofia justamente trata, coloca, desenvolve o modo de olhar para a realidade que excede o modo contínuo. E esse modo é aquele modo que pergunta porquê o ente e não o nada. A filosofia não pergunta, como as ciências, em primeiro lugar, pela unidade dos entes, isto é, pelo seu modo de ser. Isso é o ontem. Mas, para lá daquilo que as coisas são, nas suas essências, e foi isso que a filosofia se dedicou profusamente a fazer desde Aristóteles, por isso mesmo esquecem do ser, está que o ente é. Que o ente é. Para lá do vive está o pode, a podidade, o das existe. Que o ente é, este é e não nada. Então, o problema que tu me puseste e que imensa gente me pôs ao longo da minha carreira de pupila do Heidegger, modesta, é esta, mas isso do ser, o que é isso do ser? Não é uma coisa esquisitíssima, abstrata, que nunca ninguém falou? Isso do ser é uma coisa tão simples, foi dito por Parmênides, não leste bem Parmênides, não se lê bem Parmênides, Parmênides enuncia o Einai, ele é. Isto einai, é o verbo. É o verbo enquanto diverso do substantivo, do particípio presente. É esta estranha conjunção do verbal e do nominal no sendo, no ente. Que as coisas são e nós também.
Só que nós, em nós, na, entre a nossa quididade específica é ter uma especial sensibilidade ou abertura a esta qualidade, a esta facticidade da existência. Isso porque não somos pura atualidade estática da coisa, mas porque somos consciência, diz em linguagem comum. Isso porque somos Dasein, porque somos experiência da emergência de possibilidade. E é isso, a originalidade da temporalização ou do modo do homem estar presente, é esse poder ser. E, portanto, o ser que está como qualidade ou existência é o que São Tomás de Aquino fez. É a diferença entre o ens e o esse, é São Tomás de Aquino. Schelling, o último Schelling é sobre isso, é a diferença entre essência e existência. O problema do ser foi dito como ser na sua pura formalidade em Parménides. Depois é enunciado na sua forma, digamos, derivada, mas bruta e fundamental, pelo cristianismo. É a existência, a originalidade da existência, antes do cristianismo, melhor, por Avicena. Há uma distinção rigorosa, fundamental, entre a essência e a existência. Uma distinção que o Aristóteles ainda não é capaz de fazer. E, que já, e a existência é justamente esse puro facto de estar aí e não nada. E porquê que os monoteístas judaicos podem fazer esta distinção? Porque eles pensam o ser ou o mundo a partir do tempo e a partir do nada da criação. Portanto, justamente a contingência do real, a dimensão das modalidades do ser, o ser, a problemática do ser, é fundamental para a questão mais rica da metafísica, da ontologia, que é a questão da dualidade. É a questão da possibilidade e da atualidade da existência. E quando se fala do ser e da diferença ontológica, o ser é o âmago deste motor das modalidades. E o que o Heidegger quer é, de algum modo, pensar as modalidades do ser a partir da temporalidade. Posso dizer uma coisa? Digo muito brevemente, porque não quero perder tempo, mas é quase ofensivo isso de que Tales e Parménides não falaram do ser, porque aquilo que eles falaram foi justamente disso. O problema pré-socrático é, no fundo, como entender isto que é absolutamente múltiplo sem encontrar algo de comum, algo unitário, que também para eles também é princípio, não é? Portanto, o arquê nesse âmbito. Isso é, no fundo, o princípio do ser. É o ser enquanto um princípio de compreensão de tudo quanto há. E aí Parménides já é realmente o cume, não é? Porque Parménides diz, pois, a única coisa que é unitária é o ser, ele próprio, é o dizer o ser. Portanto, ao fim e ao cabo, é ofensivo isso de que... Bom, peço desculpa. Alguma coisa mais? Só uma. Por favor, Rádio. De âmbito geral, aquilo que eu quero perguntar. Com a crise de episteme, assim, na filosofia ocidental, acontecem várias respostas a essa crise epistémica. Em que contexto teremos que colocar a resposta de Heidegger dentro dessa questão fulcral do que não existe, poderia não existir nada? Em que contexto é que nós temos que centrar a filosofia de Heidegger? Se foi um contributo que, de alguma maneira, tinha o intuito de preencher esse vazio, esse nihilismo que já vem atrás, não é?
esta crise de valores anunciada por vários filósofos. Ele vem contribuir com uma plataforma com acrescentar mais qualquer coisa a essa crise ou tentou superar essa crise de valores? Não sei se me fiz entender. Toda esta resposta destes filósofos, né, finais do século XIX, princípio do século XX, são uma consequência direta da crise de valores que radiou da epistema que herdámos da filosofia grega, que, como sabemos, é uma resposta a uma nova ordem cosmológica com a figura da ordem mitológica. A problemática da crise, essa sua questão é tão vasta que é impossível de ser assim respondida, ter uma resposta assim clara e óbvia. A problemática da crise de sentido reporta-se imediatamente no contexto histórico da altura do Heisler em relação à modernidade e ao contexto pós-guerra, Primeira Guerra, e as duas guerras, por exemplo. Mas o Heisler, em virtude da sua preocupação e do seu conhecimento do mundo grego e história e da amplitude e da profundidade das suas preocupações. Melhor, eu acho que o jovem Heidegger, o Heidegger é uma pessoa muito especial porque conhecia de um background cultural, histórico e problemático muito rico e muito genuíno e que tem a ver com as raízes da nossa tradição ocidental, grega, teológica, cristã, que desce muito fundo. E, portanto, a especificidade da resposta do Heidegger à crise, se há especificidade, é isso que você acabou por enunciar. É que para ele, enquanto para a maioria dos teóricos da crise, Escola de Frankfurt, por exemplo, a raiz do problema começa na modernidade e no corte epistemológico da modernidade, súbito, na Aufklärung, para Heidegger, a raiz do problema começa, de facto, nos gregos, e começa no modo como se instala entre os gregos uma episteme que é excessivamente teorética e que esquece ou deixa ou secundariza, está de acordo com isto, a dimensão existencial e prática da existência humana que estava, que era muito viva nos gregos, mas que começou a ser secundarizada e que prejudicou e que acabou por prejudicar profundamente os fundamentos do Dasein europeu e ocidental. E depois, num segundo momento, em relação à Idade Média e à Romanidade, muito importante é este, é que a assimilação e a conjunção de legados e de culturas tão diferentes como a judaica, a judaico-cristã, a oriental, a semita, e a grega nunca se fez de uma forma, e a romana nunca se fez de uma forma harmoniosa e sem saltos, sem descontinuidades, sem desenraizamentos. E, portanto, o Heidegger não dá uma resposta à crise dos valores. O Heidegger mostra, justamente, por análise, a estes pontos críticos da nossa história, não é? Da história da nossa instalação no mundo e que se manifesta de forma muito clara no modo como a humanidade atual tem de enfrentar sem armas, a nu, a problemática da mobilização, da técnica, da era planetária, sem defesas, sem mediações do capitalismo. Eu acho que é um pensador extraordinário, mas não dá respostas. Não dá respostas. Gosto de deixar a pensar. Gosto de deixar esse espaço.
Vamos fazer 5 minutos de pausa, mas só 5 minutos. Portanto, começamos às 4:30 em ponto, por favor.